rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui hoje com quem, ó? Nego Bala. É nós na pegada. E aí, que você vai aprontar aqui hoje? Fala pra galera aí. Mano, eu desenvolvi um comando top de linha que vai ser vendido aí no Mercado Livre. Na verdade, já tá sendo vendido, né? Já tá sendo vendido. Mas aí a gente vai colocar... É um modelo novo aí. Modelo novo. Pra moto original. Original do bom. Rapaziada, tá aqui a moto, ó. Motor original. A gente vai trocar apenas o comando. A moto toda original. E lembrando, quem tá na responsa dos comandos ali agora é o Neguinho, né? Que o Pina tava de férias. E o Pina já voltou, mas o Pina vai esperar chegar outra máquina pra ele aí, né? É. Então, por enquanto, ali é sua. É, que ali se domina. Mexe. E a gente pediu pro Neguinho dar uma diferenciada aí, desenvolver um comando um pouco mais top aí pras motos original. Mostra o comando aí, Neguinho. Ó. É, rapaziada. Rapaz, Neguinho do céu, pra moto original isso daí, homem. Ó, comandinho top de linha. Rapaziada, olha o comando. Deixa eu focar aqui, ó. Focou, olha aí. Cruzamentinho. Cruzamentinho do bom. Do bom. Levantinho do bom. Quanto que é de levante esse comando? Fala pra galera aí. É 6465. 6465. Rapaz do céu. Vai dar ruim, hein? Será que pega? Não, se pegar. Pega na partida? Pega na partida. Rapaziada, por isso que a gente tá aqui com a moto. A gente vai instalar o comando agora. Dar uma voltinha e mostrar o resultado aí. Não vai, beleza? Não, então. Olha! Transmissão é tudo original, né? A moto é original. Ó, pião original, transmissão original. Então mete o pau aí. Mete o pau, cadê o comando? Deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma analisada esse comando aí, vamos ver. Rapaziada, olha o comando aqui, ó. Ó, comandinho filezinho. É, acho que vai dar bom esse comando aqui, hein, bicho. Então. Já teve um sorteado que foi aí, né? Ó, cruzamento. Esse aqui já é um modelo novo, viu, rapaziada? A gente desenvolveu esse comando aqui desde original até um 190, né? Pode usar o mesmo comando aí. É mais, porque esse comando aqui é o que tá rodando na bis do Cauê. É, colocou um desse aqui agora, tirou aquele grandão lá e colocou um desse agora, né? É. É, porque... aí, acho que até um 70 roda esse daí, tranquilo. Tranquilo, né? Tranquilo. Então, rapaziada, esse é o comandinho, ó. Quem quiser adquirir esse comando... é só ir no link abaixo aqui, vai ter o link. Já entra direto no link e pode fazer a compra aí, tá? É, os correios estão em greve, mas a gente está enviando normalmente, viu, rapaziada? Pode ficar tranquilo aí que os envios estão normalmente aí. Então, o neguinho vai fazer a troca do comando aqui agora, ó. Vamos tirar ali o comando original, vamos comparar os dois comandos aí. Né? Se você essa aqui lá embaixo, olha. Um hã? Cair lá embaixo, é, né? se cair o parafusinho lá embaixo, lá e danou-se. Obrigado. Ó, e mano, o acabamento do comando tá ficando top, né? Tá. Eu tô fazendo sem a água. Tá sem água você tá fazendo? Que come menos a pedra, mano. Olha o acabamento, rapaziada, do comando. Ó, vou tentar focar aqui de pertinho pra vocês verem, ó. Olha o acabamento, é top, ó. Top. Olha isso, ó. Foi testado, né? Tem um cabeçote aqui que a gente testa os comandos. Top, pra ver isso. Se não vai... dá problema na base, né? O 180 graus dele, né? Aham. Uhum. Então aqui a base é zerada. Você pode regular aqui, ó, no zero. Isso, rapaziada. A base é zerada, tá, rapaziada? Ó, 180 graus aqui do comando é zerado. Certo, ó. Deixar de 10 a 15 de folga, né, Rico? Isso. Bote a 10 de folga, bote a 10. Ó, o cruzamento. É pra rodar em moto original, viu, rapaziada? A gente vai colocar aqui agora aí. Moto com cortezinho. Não adianta também tirar o corte e querer moer, né? Que aí é meio arriscado, né? É ali no máximo, estourando ali no limite. Se você fizer... ah, na verdade, pra tirar corte, você tem que trocar a mola, né? Colocar uma mola é, o certo. Então isso aqui é pra andar moto original. Pra andar moto com corte original, viu, rapaziada? Lembrando aí. Não adianta colocar um CDI 1000, 2000 aí e querer fazer a moto girar até quebrar tudo, né? Então... e eu vou tirar o comando ali, ó. Pra vocês aí que o bagulho é top, ó. E silencioso, né? Silencioso. Já é comando na máquina nova, viu, rapaziada? Então vocês vão ver o barulho. Ah, não devia ter feito aqui. Já abriu a tampa, já não devia ter ligado ela antes com o comando original e depois. Mas a galera vai ver aí. O escapamento é original também? Original. Escapamento da moto, rapaziada, é original também, ó. Pode ver a moto toda original, ó, viu? Todinho original aí, certo? E o carrinho de ferramenta, como que tá? Ah, no modelo agora. No modelo? Abandonamos aquele negócio de ficar tacando ferramenta na bancada, né? No quadro, vixi, bambando isso aí.
Nossa, agora esse daqui tá difícil morrer. Sair aí? Não, tá saindo, tá saindo, tá saindo. Até os parafusos estão apertados. Para sujo? Para sujo tá apertado. Para sujo. Eu vou deixar tudo solto que é mais gostoso depois que eu faço o mecânico. Ah, é, né? Ó, é, rapaziada, tira o comando aí pra nós ver. Original. Rapaziada, comando original, ó. Vou dar uma focada aqui nele aqui. Ó. Foca, trem. Parece um quiabo. Tá aqui os dois comandos. Certo, ó. Comandinho aqui, ó. Foca, Josh. Foca aí, filho da peste. Ficou, ó. Então, o comando ali original e o comando que vai ser colocado, rapaziada, ó. Beleza? Então, põe o outro comando aí. A câmera não tá focando em nada. põe aí, que tá focando sim, rapaz. Olha a sua cara, ó. Vai, bota aí, guarda o comando ali. Tá ao vivo isso aí? Tá ao vivo. Ah, não, não faz isso comigo não. É véio. Sério? Ah, não brinca não. Tá ao vivo. Tá ao vivo. Ao vivo ou morto? Já quer ver, mostrar pra galera ao vivo como que funciona o comando alto giro. Ó. Rapaz, tem que regular bem agora, hein? Vamos ver se a moto aí vai dar uns 200 por hora agora, original. Ah, mano, eu vou falar que não deve chegar isso não, mas um 180 em primeira deve dar certo. Eita porra! Você tá doido? Olha lá, rapaziada, ó. Lembrando, ponto original, né? Não vai fazer bilongo. É zerado. Não vai fazer bilongo na coroa, nada. Coroa original, tá, rapaziada? Já é projetado. O comandinho já é projetado pra usar no ponto original. Dá se pegar um preparador que na hora que ele for colocar um kit preparado, ele quiser fazer o enquadramento do jeito dele, aí é a opção de cada preparador, né? Mas o comando vai aí pra você usar ponto original. Cadê a coroa dele? Aqui, ó. Coroa original, ó. Pode ver, ó. Coroa original. Então é isso aí. É isso aí, rapaziada, eu vou esperar o neguinho fechar aqui, ó. Ele vai colocar aqui tudo bonitinho, é, e a gente já volta pra funcionar a moto aí. E lembrando, ó, link aqui embaixo, vai lá e garanta já o seu, que tá um preço bom e os envios tá normal, viu, rapaziada. E aí, neguinho, deu certo agora o trem? Mano, o motor quebrou inteiro, velho. Quebrou inteiro, então mostra aí pra nós aí. Vamos, é. Aí, vai. Ó, ele falou que o motor tá bem cansado. Tá bem cansado, tá bem cansado o motor? Tá fumando. Tá fumando um pouquinho? Entendeu? Mas o barulho do fumaça. Vamos ver, ó, lentinho, ó. Deixa eu até piscar, ó. É, Durquinho, você pôs comando aí? Ou você tá sabotando? Manda o comando original. Homem do céu, tô sabotando, hein? O comando original tá aqui, ó. Comando original. Um barulhinho bem de leve, de comando preparado, tem, faz, não tem jeito. O comando preparado, ele pede uma folga, né, mano? É. Então, rapaziada, ó. Por estar com o escapamento original do original, o comando, ele é bem, como o povo fala, caladinho. Caladinho. Deixa eu dar uma observação aqui. Ah. O pessoal tava reclamando muito que a moto injetada não parava lenta. Entendeu? Não parava isso. Lenta. Reclama, tem bastante esse tipo de reclamação. E a gente tá trazendo esse vídeo em questão... Pra mostrar que o comando é bom. Isso aí. Normal. Rapaziada, é só pra gente lembrar de novo aqui. Eu falei ali, eu falei elevado. O comando dele é 6563. É. É isso? Uhum. É o comando 6563, quase chegando no 6.4. É o 6.4. É porque, às vezes vai ter gente que vai querer medir e vai ver que vai estar com 6.3 às vezes ali na escala. É, mas é isso mesmo. Ele tem o 6. É. Aí o 3 isso. E depois ele tem o então ele dá uma alçada, porque a gente faz a medição no relógio comparador. Uhum. Então às vezes a galera vai pegar no paquímetro aí, pode ser que dá uma variação, mas o comando é esse daí, rapaziada. O comando não tem novidade, barulho, filé, a moto é toda original, rapaziada, ó. Infelizmente a gente não tem o dinamômetro aqui ainda, então tipo assim, logo acho que dentro de um mês aí a gente vai ter o dinamômetro pra testar. Motinha original. Manda aí. Eu queria só dar uma palavrinha assim. Dá uma palavra então. A gente tá recebendo no Mercado Livre bastante reclamação de cliente que compra um comando
Aí chega o comando pra ele, ele pega o comando da mocinha, olha, e abre uma reclamação lá falando assim, ó, o comando vem menor que o original. É, bem lembrado isso também, rapaziada. Eu medi ele aqui, ó, ele tá menor que o original. O comando é reduzido, rapaziada, viu? Ele é feito reduzido. Ele vem comendo a base aqui, ó. Isso. A gente vem reduzindo a base, reduzindo. É que tem cara que não entende, entendeu? Então leva num mecânico que o mecânico também não entende. Aí ele vê um comando menor aqui e fala que o comando tá menor que o original. Sim, o comando é menor que o original, só que ele tem mais levante que o original. Uma coisa que a gente queria deixar claro. Todo comando preparado aqui em cima de um comando original, ele vai ficar menor que o original. Esse comando que tá montando uma moto aqui, ele é menor que o comando. Isso, a base dele... É, a base é menor. Dá na, porque... na média de uns 31 de base, né? É, de... não, é 31.2. E esse comando aqui é 33 e pouquinho. É, então... É, é isso aí, rapaziada. Ó, e... esqueci o que eu ia falar. É, ó, esqueci o que eu ia falar. Então, galera, para vocês entenderem, o tamanho daqui não significa quanto o comando tem de levante. É. Né? Não é, o cara vai falar assim, ó, esse comando aqui é maior, o levante é maior. Não é. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Explica aí que o levante, ele é a soma. A soma não, né? É a diferença da medida. É o... você vai subtrair, na verdade. Dessa daqui. É. Você vai pegar aqui o tamanho, a altura do cami... Faz pra galera entender como que é. O neguinho vai pegar o paquímetro ali. Porque tem gente que não entende. Pega um comando reduzido aí também, já. Teve reclamação de comando de 160. Teve reclamação de comando de 150. Que o cliente falou que recebeu o comando menor do que o original. Isso, bastante. Não tem como ser o levante maior porque o comando é menor. É. Sendo que não tem nada a ver. É, a galera não tá entendendo aí como que funciona um comando reduzido, rapaziada, ó. Neguinho vai mostrar pra vocês aqui agora pra vocês entenderem, ó. Paquímetro zerado. Ó, paquímetro zerado, ó. O neguinho vai medir o comando original. Mede o comando original, a altura dele, ó. Tá dando 32. É 33 mais ou menos de média ele tem. A galera vai e pega o comando reduzido. Mede o comando reduzido. Calma aí. Você pegou um 160, né? É. Mede pra ver quanto ele vai estar de 160. Tá dando quanto aí? 32 ponto... Não, se pegou 160 não vai dar certo. Não. Tem que ser o da 150. Porque o da 160, rapaziada, a base aqui é maior, entendeu? Então vamos fazer com o da 150. Porque se você pegar o da 160, ele dá quase 34. A galera não tem o entendimento. É pessoas que não tem o entendimento. Então compra, tipo, às vezes sem saber o que tá comprando. E a conta fica amarelada com a reputação. Por causa dessa reclamação boba. Por causa desse tipo de reclamação que não tem fundamento. Então ninguém vai medir de novo, ó, o comando original, ó, tem, ó, 32.9. Na FA tem, depende da marca do comando, tem comando que vai 33. Os comandos reduzidos, rapaziada, ó, tem 31 e alguns quebrados, tá vendo? A galera fala que esse comando aqui vê errado porque tá menor. Sim, mas não é assim que funciona. Tá esse certo, comando tá aqui certo. Tá certo. É preparado. Ele é preparado. É isso aí. Então é isso aí. Deu pra entender, né? Ó, 6, quem entende? 6, 3. Só tirar essa dúvida. Isso. Aí, então o comando tem, ó. Ó, tem 82 de levante. 82. Eita, bexiga, rapaziada. Então, tá aqui a moto, certo? A gente não vai... colocar na rua, porque é uma moto original, a gente quis só trazer o comando mesmo pra vocês verem, o comando tá bem silencioso e dá resultado. Então o cliente vai pegar a moto aí, vai embora com a moto, certo? Aqui, ó. Tá lá, ó. Você dá um feedback pra nós aí, se ficou bom ou não? Se ficar ruim, joga nas costas do neguinho aqui, ó. Então é isso, então? Então, rapaziada, link tá aqui embaixo, quem quiser fazer a compra aí. E até o próximo vídeo. Até o próximo. I'm a broken heart.